Fala pessoal, tudo bom? Nesse vídeo eu quero te falar sobre essa plataforma que tá aí no título. Será que realmente vale a pena? Será que realmente é uma plataforma confiável? Paga realmente de verdade? Eu testei ela durante uma semana e vou te falar aqui a verdade sobre ela, tá bom? Tô sempre testando novos aplicativos, novos jogos e novas plataformas aqui e vou te falar em específico sobre essa plataforma, tá bom? Testei, fiz o meu cadastro tranquilo, certo? Super simples e entrei nela e comecei a jogar lá dentro dessa plataforma, tá bom? Em uma semana jogando lá, consegui acumular R$ 720 dentro da plataforma, tá bom? Então, tentei realizar o saque, coloquei meus dados bancários, tudo certinho. Só que quando eu solicitei o saque, certo? Falou que era 3 dias úteis para cair. Eu esperei esses 3 dias úteis para cair e não caiu. Entrei lá dentro, mandei mensagem de suporte, eles falaram que poderia ser minha conta bancária. Troquei minha conta bancária, passou mais 3 dias úteis e nada do meu dinheiro cair. Mandei mensagem e eles me pararam de responder, tá bom? Então, basicamente, eu acho que foi um golpe. E para confirmar isso, eu tentei novamente, criei uma conta no da minha esposa, fiz a mesma coisa, tentei sacar e aconteceu a mesma coisa, pessoal. Então, resumindo, tá? Eu não consegui lucrar, não consegui sacar, tá? Principalmente o dinheiro lá de dentro. Então, eles travam seu saque, não deixam você sacar, tá? Então, não indico essa plataforma para vocês, tá bom, pessoal? Eu vou te mostrar aqui, pessoal, um resultado que eu tive em outra, tá? Olha aqui para você ver. De R$ 6.900, basicamente quase R$ 7.000, tá? Em uma semana jogando nessa plataforma nova, tá bom? Até peguei o link dela, deixei aqui na descrição desse vídeo. Essa plataforma que eu tô jogando, eu identifiquei um padrão, identifiquei os jogos que pagam e o horário que paga. Então, tipo assim, ninguém sabe sobre isso e eu identifiquei isso e tô ganhando horrores. Então, quanto menos pessoas fizer, mais lucro, né? Eu posso ter, mas eu vou revelar aqui para vocês como você pode fazer hoje mesmo para lucrar nessa plataforma, tá bom? Preste atenção nos seguintes passos. Primeiro passo, você se cadastrar aí abaixo na plataforma de descrição, tá? Tá nos comentários fixado também. Segundo passo, eu indico você ter uma banca nessa plataforma de R$ 30 ou mais para você realizar jogadas, tá? É muito simples. Terceiro passo, só funciona exatamente 3 jogos: Fortune Tag, Fortune Mouse e Fortune RX, que é do Tourozinho. Esses 3 jogos que funciona, tá bom? Então se prepara que só funciona entre meia-noite a meia-noite e meia. A gente tem exatamente 30 minutos para realizar essa jogada. Essa é a brecha da plataforma, tá? Agora a gente vai identificar o jogo pagante dos três, tá? Você pega os 3 jogos, tá? Entra no primeiro ali, é um aleatório dos três. Coloca o modo turbo ativado do joguinho, vai ter lá no cantinho, tá? Tem a ficha do joguinho, coloca 50 centavos e você vai começar a jogar ali no meio. Uma, duas, três, quatro, até 10, tá? Dentro dessas 10, ele vai soltar um super ganho. Vamos supor que o primeiro dentro dessas 10 não pagou. Vamos supor que o segundo que você jogou pagou um super ganho dentro dessas 10. Você identificou o jogo pagante. Não tem erro. Identificou o pagante, agora é onde a gente lucra. Porque a gente tá com o jogo pagante na mão, tá com nossa mina de dinheiro. Você aumenta a ficha para R$ 5, R$ 2, R$ 3, desliga o modo turbo e joga mais 10 rodadas. Aqui dentro dessas 10 rodadas vai soltar um super ganho. E como você aumentou a sua ficha de 50 para R$ 2, R$ 5, R$ 10, você lucra 100, 200, 300, dependendo da ficha. Se você tiver com uma ficha de R$ 20, você pode lucrar aí até 800, R$ 1.000, certo? Então, tipo assim, vale muito a pena. Quanto maior sua ficha, maior chance de você lucrar alto nesse joguinho. Então faça isso. Ficou com dúvida? Assiste o vídeo novamente. Se ainda persistir, deixe no comentário. Não tem erro, tá bom, pessoal? Só fazer isso. Se cadastra aí, tá na descrição a plataforma. Tá bom, pessoal? Fique com Deus e até mais.